Maluco, joguei dormindo. Tiozão Noob. Diz aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Tiozão Noob, sejam bem-vindos ao canal. Mas sejam muito bem-vindos ao canal, molecada. Dá uma olhada nisso. Parece um carrossel, né, galera? Dá uma olhadinha nisso aqui, molecada. Galera, isso é uma rodada de uma captura simplesmente insana, só que é aquela captura AFK. Você já deve ter olhado, quando você vai olhar título de vídeo gringo, de glitch e tudo mais, se você viu essa expressão AFK, se eu posso estar falando uma besteira aqui, mas ela significa o seguinte, que é Away from Keyboard, se eu não me engano é isso. Away from keyboard, que nada mais é do que seria longe do teclado, né? Longe do controle, talvez, não sei se cabe aí no caso, tá? Mas é isso, pessoal. É uma atividade que você faz longe do teclado, tá bom? É uma captura para você ganhar dinheiro e RP. Olha, rodada 406, galerinha, dá uma olhada nisso. Vê se é insano ou não é. Rodada 406, até na rodada que eu perco, eu ganho. E ganho muito, não é que eu ganho pouco, não. Eu ganho muito. É insano. E qual é a finalidade disso aqui, pessoal? É você ganhar RP em dinheiro enquanto você não joga. Então, o que eu fiz? Eu tô aqui com meu amigo Coyote, o Coyote Fábio. A gente tava aí no início da noite aí, tá certo? Eu vi isso aí na gringa, falei, Coyote, tem um negócio legal aqui, quer testar comigo? Só que a gente tem que botar o controle lá, a gente coloca o direcional pra cima, você tem que prender o direcional pra cima, você inicia essa captura. No PS4 é uma captura bugada, que ele te apresenta assim com 99.999 rodadas, e você deixa o cabo, o seu controle conectado no cabo USB para não ter erro de desligar. E agora, galera, eu tô olhando isso daqui cerca de 6, 7 horas depois, eu upei nada mais, nada menos do que mais de 20 níveis. Galera, eu comecei a fazer essa brincadeira no level 37, galera, 37. Deixa eu até confirmar aqui, ó, 35 para 36. Eu não tinha chegado no 36, molecada. E simplesmente agora, 7 horas depois, eu já tô no level aqui, eu nem sei agora. Deixa eu ver se aparece. Quase 60, galera. Eu tô upando 24 níveis e simplesmente dormindo, galera. Eu não fiz nada demais. Eu simplesmente dormi. Eu fiz a opção, iniciei o job, iniciei a captura, você vai precisar da ajuda de um amigo. Prendi o meu direcional para cima, liguei o cabo USB no meu controle para ele não desligar e fui dormir, molecada. Simples assim, para você fazer qualquer coisa. Eu não vou falar aqui o que é que você vai fazer, você faz o que você quiser. Desde que você esteja longe do videogame, se você precisar, se você tiver que dormir, se você tiver que ir pra escola. Molecada, em cerca de 6, 7 horas eu upei mais de 23 níveis. É simplesmente insano. O Fábio, vocês estão vendo aqui, ele tá com 419 agora. Pessoal que tá com level alto, sabe o quanto é difícil você upar nível depois que você chega a nível 200, nível 300, nível 400, tá certo? Ele upou 7 níveis, ele começou essa jogadinha com 412. Deixa eu mostrar umas fotos, a gente tava conversando, trocamos algumas fotos por WhatsApp. Dá uma olhadinha nessa foto aí, ó. Essa primeira foto, galera, eu tirei do meu monitor, da minha TV, só da parte de cima da TV. Olha, eu tava com level 35 e tava com 1.383 fora do banco. Da mão, né, na verdade, no banco. Eu quero ver agora, a gente vai ter que encerrar isso aqui, porque não tem condições de jogar 100 mil rodadas, né? Você não vai conseguir jogar 100 mil rodadas nunca. Entendeu, galerinha? E eu tava com 68 milhões na conta, essa conta tá bem upada de grana mesmo. E o Coyote, cara, o Fábio, ele tava com level 412, molecada. Tem até essa tela, até pra você ver direitinho, olha, quanto ele tem de dinheiro no banco, qual é o nível que eu comecei, tá aqui 35 e ele 412. Simplesmente insano. Eu vou deixar o link pra vocês nas descrições, tá certo? Pra você fazer tanto do Xbox One quanto do PS4. O Xbox One, o pessoal não conseguiu bugar aquelas as rodadas 99 mil. São 16, é uma lista, tá, que você vai deixar, dá menos horas aí, você vai deixar, acho que, eu não sei se são 5 horas e meia, se eu não me engano, eu acho que são 5 horas e meia de jogo, tá, mas você pode fazer o mesmo esquema.
As coisas acontecem muito mais fáceis no PS4. E para essa captura aqui não seria diferente. Aqui é simplesmente bugado no PS4 e no Xbox One. Vai dar 7 rodadas, você vai ganhar 7, seu amigo ganha 6. E você segue a lista, na próxima é a vez dele e os dois vão ganhando. Você vai ter que fazer um prazo, um tempo um pouco menor de captura. No PS4, se eu quisesse, eu deixaria isso aqui o dia inteiro. Desde que meu controle não desligasse, eu deixaria isso aqui o dia inteiro. Beleza, molecadinha? Eu vou deixar para vocês os links para você adicionar os seus favoritos, essas duas capturas. E esse glitch, molecada, o dia que vocês fizerem, a noite que vocês fizerem, ou um dia que vocês fizerem, for para a escola e pegar na volta, você só vai precisar de um amigo. Você vai querer voltar no canal e você vai querer dar mais um like nessa bagaça. Te garanto, cara. Você vai deixar seu like agora. Você vai deixar seu like. Você vai fazer essa brincadeira quando você ver o que aconteceu com a sua conta. Você vai querer voltar aqui e vai querer dar outro like. Molecada, insano. Tá bom? Simplesmente insano. E agora, eu tô jogando aqui com o Fábio. Eu tô conversando com o Fábio pela party. E a gente vai encerrar essa parada aqui. Tá certo? E no caso aqui, eu vou até pedir pro Fábio encerrar pra ver se aparece a grana que vai ganhar aqui pra mim. Pedi agora pro Fábio encerrar essa parada aqui pra gente ver como é que ficou esse negócio aqui, ó. Acabei de chegar quase no level 60, então já tá dando quase 24 níveis. E eu vou pedir pro Fábio encerrar aqui só pra gente mostrar pra vocês. 38 mil nessa parada. E mais 200 RP. Né? Vamos ver como é que ficou a grana. Você vai ganhando cada rodada, você vai ganhando 2.860 e você ganha mais aquele fechamento no final lá, tá bom? Então vamos aqui, ó. Eu vou curtir essa parada e vou aqui colocar pro modo livre. Quanto, ô Coyote? 925 mil? Ah, cara, eu quero ver, tá carregando. Eu vou deixar isso aqui na... Tá na nuvem aqui, pessoal. Eu já volto com vocês aqui. Ah, não vou nem cortar, cara. Vocês aguardam aí. O vídeo vai ficar um pouquinho mais longo, porque é muito simples aqui. Eu não precisaria nem estar falando tanto. É que eu tô tão impressionado, molecada. Vocês vão compartilhar comigo a minha empolgação. Quando vocês fizerem isso daqui, se você estiver no level baixo, você vai compartilhar comigo a empolgação. 69. Calma aí. Isso... Galera, eu tava com... Deixa eu fazer uma conta aqui, ó. Eu tava com... Agora eu tô com 69. 791. Tô fazendo na calculadora aqui do PC, ó. 662. Menos 68. Vocês viram a imagem lá, né? 846. 764. Galera, 944 mil. 944 mil. Mano, não é só RP não, você vai ficar milionário em 7 horas de jogo, galera. Não de jogo, fora do jogo. Tá dormindo, molecada. Eu tava dormindo, mano. Eu acordei, fui fazer meus trampos que eu tinha que fazer. Quando foi umas 10 horas, eu fui dar uma olhada nessa parada. E agora eu falei, ô Fábio, vamos encerrar esse negócio aqui, porque eu tenho um monte de coisa pra fazer agora na parte da tarde. E eu não vou conseguir gravar, eu vou ter que ser gravar agora. Senão, mas eu tenho que passar isso pra galerinha, mano. Molecada, insano. PS4 vai se dar um pouquinho melhor do que o Xbox One, pra variar um pouquinho. Mas não deixa de fazer. Bota lá, vai dormir, vai pra escola, vai fazer cocô. Faz o que você quiser, mano. Beleza, galerinha? Insano, merece seu like, merece muito. Glitch pra você ganhar RP infinita e pra você ganhar dinheiro, cara. Eu não esperava por toda essa grana não, molecada. 945 mil. Então, se você tá com level baixo, você tá precisando de grana, combina com um amigo seu, deixa duas, três noites aí o videogame ligado, conectorzinho, cabinho USB ligado no seu controle, direcional pra cima, puxado, pega um elástico, pega a Maria Chiquinha da sua irmã, faz o que você quiser, mano. Prende o seu controle aí, quando você voltar, você não vai acreditar. E é o que eu tô te falando, você vai voltar aqui no canal, você vai querer dar mais um like pra mim, fechou? Molecada, é isso. Eu espero que vocês ganhem muita grana. Eu espero que vocês ganhem muito RP. Esse glitchzinho merece. E deixa seu like, tá bom? Que esse tá merecendo. Será que a gente consegue fazer 600 likes nesse vídeo? Merece, né? Vou pedir pra vocês. Vamos botar uma meta aí, molecada. Vai lá, faz o seu RP. Volta aqui milionário e upou 20 níveis, upou 30 níveis. Você vai voltar aqui e vai querer dar mais um like pra mim, tá bom? Fabião, valeu, parceiro. O Fábio, pô, o Fábio se acidentou aí, espero que se recupere rapidão, tá bom? Tá bom, Fabião? Parceirão do canal, tá sempre dando aquele apoio, só tenho que agradecer. E agora topou a paradinha aqui,
Parou de jogar só pra deixar o negócio ligado lá pra mim, mano. Firmeza? É isso, galerinha. Fiquem muito bem. E até a próxima. O que eu tenho pra falar pra vocês? Aproveita, galera.